Bom dia, canal Paz e Bem, nosso encontro semanal, toda terça-feira de manhã, bem cedinho, a gente tem esse encontro aqui e eu compartilho com vocês algumas reflexões, alguns ensinamentos do budismo Zen, né, que é a escola a qual eu pertenço, é o budismo Zen do Japão, da tradição Soto Zen. E o budismo começou na Índia, 2.600 anos atrás, com Shakyamuni Buda, e aí foi atravessando as fronteiras, foi para o Tibete, foi para toda a Ásia, ali, Sri Lanka, aí foi indo para a China, depois para o Japão, e depois, né, vai indo para o Ocidente. Né? E eu tive o contato com o budismo, fez essa conexão espiritual entre o meu coração e o coração do budismo, né? E eu já estou nessa caminhada há muito, muito tempo. Na sexta-feira, toda sexta-feira, eu leio um capítulo, né, para o pessoal. O pessoal faz meditação enquanto eu fico lendo ao fundo a biografia de Shakyamuni Buda. É um livro escrito por um mestre Zen vietnamita, Thich Nhat Hanh, e o nome do livro é Velho Caminho, Nuvens Brancas. E esse último capítulo que eu li, eu achei ele tão interessante, trouxe reflexões de como conduzir a vida prática, né? E como que o Buda lidava com questões assim. Ele era muito procurado para aconselhar, principalmente os governantes, os reis, os príncipes, as rainhas, né? O Shakyamuni Buda, então, ele não podia atender a tudo e a todos, mas eram muitos, muitos monges e tinha os veteranos, né, que eles iam dando assistência a todo o povo e a toda a comunidade que os procurasse, né? Então, o livro, né, relata algumas passagens, como que o Buda lidava com questões assim políticas, né? Porque esses reis eram da mais alta casta, o próprio Shakyamuni Buda era para ser um rei, ele era herdeiro do trono, abdicou, né? Renunciou à vida palaciana. Ele era um príncipe e se entregou à busca espiritual e se tornou essa grande liderança, um ser iluminado, né? Que desenvolveu o máximo da sabedoria e da compaixão. E aí tem uma passagem assim tão interessante, né? Que tinham reis que procuravam ele, reis muito preocupados com o bem-estar do povo, e tinha outros não tanto. Então, tem diversas passagens de um monge, o Devadatta, Devadatta não, enfim, as rivalidades que aconteciam, né? E eu estou tentando lembrar do nome do monge que competia com o Buda e chegou a articular atentados para ter Devadatta, né, esse primo de Buda, né? Mas tinha um rei, Ajatasura, Ajatasattu. É difícil os nomes japoneses e indianos também não são muito fácil, né? Esse rei Ajatasattu, ele matou o próprio pai. Ele queria ascender o trono e colocou o pai em prisão domiciliar. Esse pai já estava um pouco mais idoso, né? E ele era aconselhado por esse monge Devadatta. Mal aconselhado, né? Esse mesmo monge, essa liderança espiritual que queria derrubar o Buda, esse rei, esse príncipe foi
até o articulou e prendeu o pai. Esse pai acabou morrendo na prisão. Esse pai era devoto também do budismo. A mãe no começo ia visitá-lo todos os dias, levava comida para ele. E aos poucos ela teve que esconder a comida e eles começaram a revistá-la. E ela chegou a colar comida no corpo. Fazia uma massa e colava no corpo para entrar na prisão para poder alimentar o marido dela, o pai desse príncipe, né? E até que isso também foi impedida a visita dela. E esse pai, rei, morreu sozinho, que triste, na prisão. Então esse filho, ele além de ser mal aconselhado, né, ele era muito impiedoso, né? E aí teve uma época que ele entrou em guerra. Ele era já daí o rei do reino de Magadha, entrou em guerra contra o rei de Kosala, né, contra o principado, é o território de Kosala. E foi uma guerra que durou 6 meses, houveram muitas e muitas mortes. O exército era ele é o exército, né, era os generais, soldados, o batalhão de elefantes, cavalos, carruagens, artilharia, soldados. E tinha elefante na guerra, imagina, né? E aí, né, o rei de Magadha era esse Ajatasattu, que matou o próprio pai, e o rei de Kosala era Prasenage, que era o tio dele. Então, os reinados, eles casavam entre si para aumentar e ter mais poder, né? E aí, no fim, esse Ajatasattu perdeu a guerra, e acabou sendo refém, preso, um prisioneiro de guerra do tio, né, o que é o Prasenage. E esse Prasenage foi se aconselhar com o Buda o que queria fazer com esse, porque era sobrinho, ele não queria matar o sobrinho e nem prendê-lo, né? E aí o conselho que o Buda deu, né? Vejam só o que o Buda disse. Vossa Majestade está cercado de amigos e auxiliares de confiança. Não é surpresa que tenha alcançado a vitória nessa guerra. Já o rei Ajatasattu está cercado por maus elementos e assim ele foi traído. Então o Tathagata, né, o Tathagata é o Buda, né? Eu, Buda, Tathagata, sugiro que você o trate com todo respeito. Devido a ele ser o rei de Magadha. Encontre tempo também para guiá-lo como seu sobrinho. Mostre fortemente para ele a importância de cercar-se de amigos e ajudantes leais e de bom caráter. Então você pode enviá-lo de volta a Magadha com a cerimônia apropriada. A possibilidade de derradeira paz depende de sua habilidade em lidar com esses assuntos. Buda estava olhando lá na frente, com seu olhar de extrema sabedoria e compaixão, né? Ele deu esse conselho para esse rei, que acatou, né? Quando eu li isso, eu fiquei um pouco impactada, né? Porque a gente vem de uma história recente de golpes, de traição, de deslealdade, de crimes de lesa pátria aqui no país. Né? O Estado sendo cada vez mais achatado e afetando as políticas públicas de bem-estar do povo, na saúde, na educação, né? E como é difícil fazer com que esses malfeitores paguem, que se faça justiça, né? Enfim, né? Aí eu fiquei pensando assim, que para mim, né, como eu não sou uma iluminada, eu não sou uma Buda, né, isso para mim é impunidade. Porque esse rei, né,
o Ajatasattu, que matou o próprio pai, ele foi muito malvadinho, ele já fez muita maldade, né? E ele teria que responder que se fizesse justiça. Isso para mim soou como uma proteção entre os seus iguais, como uma coisa meio de corporativismo, né? Mas isso, nós pessoas de mente comum pensamos dessa maneira. A gente tem um pouquinho também de desejo de vingança, né? Que seja punido, que pague pelos seus erros, que haja justiça. Mas não podia se esperar um conselho diferente de Buda, porque está muito além, né? Porque ele está almejando aquilo que veio depois, realmente, muitos e muitos anos de paz entre esses dois reinos, de Kosala e de Magadha, né? E olha só, depois os reis pediu muito conselho a Buda. E olha o que que ele falou sobre, né, isso de punir, né, interessante. O Buda encorajava, né, os reis e os gestores, os generais, a reformar os sistemas de justiça e economia do país. Dizia que a punição física, a tortura, a prisão e a execução não representavam meios efetivos de parar a criminalidade, que é a discussão que acontece até hoje, que a nossa justiça é extremamente punitivista e tira